Ó. Começando mais um vídeo aqui no Máquina, mais um vídeo da saga do Marea Turbo. Comecei a falar bastante desse carro recentemente no canal. Para quem não viu os vídeos anteriores, vejam, porque esse daqui é o meu segundo Marea. Tem um 2.4 que eu estou fazendo uma série de conteúdos e que está terminando a vida aqui no canal. E agora chegou o Marea Turbo para a gente fazer bastante coisa. No episódio anterior, e até um brinde a todo mundo que agora é fim de tarde, hora de tomar aquela coquinha na oficina e fazer arte, porque a gente vai colocar o carro no dinamômetro hoje. Mas no vídeo anterior, eu junto do Fernando Kifuri, a gente pôde dar uma boa olhada no carro, olhamos bastante a parte de suspensão, coxim, semi-eixo, homocinético, um monte de coisinha que vai precisar fazer no carro. E uma das primeiras coisas que a gente quer fazer é passar o carro no dinamômetro antes de começar a mexer em motor, para descobrir como é que é a potência, curva, comparar com o modelo 2.4 que eu tenho, que eu passei esses dias e que vieram 174 cavalos no motor. Enfim, vamos ter bastante diversão hoje, principalmente bastante conhecimento técnico. Então, para quem gosta de performance, apertem os cintos e bora colocar o Marea no dino. Saúde! E para aqueles que eu ainda não conheço, muito prazer, meu nome é Thiago Kifuri. Tenho compartilhado a minha vida no mundo das máquinas com vocês aqui no canal Máquina, no canal da Fiotech, e em breve algumas outras novidades estão por vir. Eu estou na oficina Racer Preparações do meu amigo Fernando Kifuri, que trabalha também com tudo que é tipo de carro, um cara que tem um conhecimento enorme nessa parte de desenvolvimento de motor, de alta performance, de manutenção. Então, para quem tem carro original e quer fazer serviço, com certeza é um ótimo lugar para colocar o carro na mão de quem conhece, para quem tem carro de alta performance também. Aqui a gente tem Alfa 64, tem o Marea, tem um Uno aspirado, um projeto bem legal, um carro que andou uns 10 anos com uma mecânica aspirada e veio fazer um trabalho no cabeçote agora. Tem o Fiat 128 do Fernando, carro que eu tive a oportunidade de mostrar no canal da Fiotech. Tem um Squalo, um carro de circuito com motor AP aspirado, montado em posição central nesse carro. Tem um Mustang que vai receber um motor 347. Aqui tem três Evos, dois Evos 8 e mais um Evo 7 aqui em cima. O Fernando trabalha bastante com essa mecânica 4G63, mecânica essa que eu estou tendo a oportunidade de mostrar para vocês no Eclipse, outro projeto aqui do canal. Para quem ainda não está acompanhando, fiquem ligados. Tem mais um no turbo ali, tem um no turbo aqui em cima também. Então tem literalmente tudo que é tipo de carro. Ah, tem um outro carro legal, deixa eu mostrar para vocês. Vou mostrar um projeto legal que o Fernando fez aqui na oficina. Alfa 156 perua. Originalmente ela já era V6, não? V6 2.5. Ah, e aqui você colocou 3 litros. 3 litros. 24 válvulas. Isso. É o motor do 64 esse? Esse é do 66. Do 66, mais moderno. Uma geração mais nova. E ó, esse carro já tive a oportunidade de dar uma volta, né? Ficou muito gostoso de... Muito bom de guiar. De andar, uma experiência legal. Os carros da Alfa são legais, né? De... A posição de dirigir muito justa, muito legal. É. É um trabalho muito extenso para fazer essa adaptação também? Essa aqui não, é muito fácil. Só tirar o 2.5 e colocar o 3.0. É mesmo? É. E a transmissão? A transmissão manteve a mesma automática. Tá. E esse carro, posso mostrar o automático dele? Pode. Porque tem uma curiosidade, só mostrar porque é inusitado, que eu acho que poucos de vocês já viram. Que ele é o seguinte. Oh, da partida é igual dos carros da Fiat do Marea. Esse carro tem bastante coisa compartilhada, né? Bastante coisa, né? E vou ser justo, até porque eu não sei nesse nível de detalhe, mas ele tem plataforma compartilhada com Marea, ó. Então aqui ele tá funcionando, e ó que inusitado. Aqui você tem ré, neutro, drive, tá? E aí quando você puxa pro Tiptronic, vamos dizer, ele funciona como um câmbio primeira, segunda, terceira e quarta, só que é automático. Entendeu? Aqui tá o drive, tá? Então cai pra cá, ele cai no H, que é pra não perder essa sensação de cambiar com o carro. Olha que coisa inusitada. Tá aqui. Roncão do V6. Super bonito. É bem legal, né? O Tiptronic, né? Com 4 em H, né? Exatamente. Olha o no turbo aí, pra quem gosta. 5. Eu gosto. E aí? Será que pega? Será que pega? Ai, ai, ai. Ó! Oh.
Fernando, carro que você já mexeu bastante. Esse bastante. E que você tava falando que hoje em dia é complicado, né? É, pouca peça, né? Não tem mais. Tá difícil. Bem tá difícil trabalhar, infelizmente. Muita peça de reposição, peças que são específicas do Uno Turbo, né? Que ele tem um motor 1.4, um pouco diferente, né? Do que um Cervel tradicional. Você acha que montar um Cervel nesse carro é uma solução melhor nesse momento? Eu acho que sim, porque o Cervel tem muita peça, né? 1.6. Esse é um Cervel 1.4, né? Uhum. É, esse carro, há muito tempo, a gente não tem reposição de anéis, pistões, né? Era uma coisa básica, assim, vamos dizer. Pois é, e os carros hoje em dia estão velhos já, né? Estão com essas peças comprometidas. Né? Difícil achar um carro desse com menos de 80 mil quilômetros. Então, já estão bem gastos. Entendi. Você já fez algum com esse swap para o 1600? Acho que quase todos que eu mexi, deu uma preparadinha, já vai para o 1600. E aí funciona, dá para fazer carro. Perfeito, muito legal. É. Que legal. Quem sabe uma hora eu não consiga um carro desse para a gente dar uma volta e poder mostrar para vocês. E aí, bora colocar a máquina no Dino? Olha o luxo, tem até o Milton para ajudar na manobra aqui, ó. A gente estava alinhando o carro no dinamômetro justamente para ele ficar bem reto, né? Para ele não ficar angulado, porque interfere, né? Interfere. Na forma como mede a potência nas rodas, né? Do... O quê? Repetibilidade do aspirado é bem maior, né? Bem maior do que do turbo. É, basicamente porque o turbo trabalha com um ar comprimido, vai para dentro do motor, e quando você comprime o ar, você esquenta ele e acaba esquentando todo o sistema, né? Fora o próprio turbo compressor ali dentro do cofre do motor, né? Acaba gerando mais calor. Mas legal, vai ser uma oportunidade bacana da gente medir e também de poder comparar com o motor aspirado. Vamos descobrir onde é que o 2.4 é melhor do que o 2.0 turbo, onde é que o turbo é melhor, tomando como base esse carro, que é um carro que tem turbina trocada, tem um mapa que aparentemente está bem estranho de andar na rua. Depois a gente vai poder entender mais como é que está essa parte de calibração do carro, mas ele tem uma faixa intermediária ali que ele é um pouco estranho. Enfim, a gente vai poder ver tudo no dinamômetro agora. Bora lá, vamos ver. Aí, ó, 242 cavalos no motor e 222 na roda. Vieram 29 quilos de torque. Vou fazer o seguinte, vamos aproveitar, vamos dar mais uma passada e aí a gente faz essa comparação, vamos ver. Aí, ó, segunda passada deu 243 com 225 na roda. Você sabe que o rosa é a aspirada, o azul é o turbo, né? Perfeito. A linha superior da rosa, ela é motor e a linha de baixo, potência na roda. Uhum. E respectivamente, as azuis são assim, superior é potência no motor. A 2500 giros, por exemplo, 2600, vamos pegar o ponto que deu maior diferença aqui. A aspirada tem quase 40 cavalos, 35 cavalos a mais do que a turbo. Então, é justamente aquela coisa no trânsito, né? Do carro ter mais força, ser mais vivo e tal. Tá aqui, 35 cavalos é coisa pra caramba, né? É muita coisa. Se a gente for pensar numa rotação mais baixa. E se a gente olhar, ela segue com mais potência do que a turbo, até uns 3.800 mais ou menos, exatamente, né? 3.600. 3.600. Que é aqui onde elas se cruzam. Exato. Né? Aqui provavelmente deve vir a rampa do turbo, tem essa... E aqui ele começa a vir pressão, aqui tem uma quedazinha, né? Que dá pra gente ver bem sutil. E no final das contas, a turbo tem aí...
É, no final 20, ela tem 40, 70 cavalos a mais. 70 cavalos a mais. É. Então, o motor turbo acaba tendo 70 cavalos a mais. É. Proporcionalmente é coisa pra caramba, né? Se a gente for mesmo sendo bem menor o motor, né? Não. Você vê que é um 2 litros, né? O outro é quase 2.5. É. O outro um motor aspirado. O motor do turbo acaba girando mais, né? E é interessante quando a gente olha, porque o que tem de potência a 7 mil rotações é mais ou menos o que tem a 5.600, né? Exato. Né? Ele segue numa faixa ali de 220 cavalos, mais ou menos, a 7 mil rotações, e ele tem esses 220 a 5.500, né? Exato. É uma faixa boa, né? Se for pensar... Eu acho que uma das coisas que causa uma sensação, às vezes, no turbo de ser um carro mais lento é que é a relação de câmbio longa, né? É, muito mais lento. Se você for ver, em terceira, você passou esse carro em terceira, né? Exato. Ele dá quase 160 por hora. É muito longo, né? Se a gente for pensar, deve ficar interessante. Às vezes, por um lado, é bom porque o carro caminha, não é aquele carro. Você vê, é um carro com 240 cavalos, tração dianteira, e que não sai despregando, mas, por outro lado... Às vezes, se tivesse uma relação mais curtinha, ia ser um carro ainda ia mais... Ia ficar mais animado, né, de baixo. É, porque provavelmente, depois a gente pode fazer esse teste de troca de marcha, mas se trocar com ela 7 mil, provável que ela não caia nos 5.500, né? Às vezes ela cai nos 5. Vamos fazer o teste? Vamos, dá pra agora fazer? É, porque daí a gente vê em que faixa que cai, que aí é interessante, pra ver em que faixa de potência que ele vai cair na troca de marcha. Vamos fazer segunda, terceira. Você que manda. Tá? Então vamos lá, segunda marcha. Então é isso, o intervalo de segunda para terceira é maior, porque a hora que ele colocou terceira, o carro caiu abaixo de 5 mil, né, uns 4.800. Então era uma faixa que o carro está um pouquinho mais fraco, mas de terceira para quarta ele emenda bem naquela... E a quinta melhor ainda, foi mais perto ainda. É legal, eu acho que é uma base legal para projeto. A gente tem que respeitar, obviamente, a idade desse motor. Eu não sei exatamente do histórico, mas é um carro de quase 140 mil quilômetros. Isso. Mas 140 mil quilômetros andando com 240 cavalos e tá com saúde. Você acha que, por exemplo, esses motores, eles são mais robustos do que uns atuais, assim, motores, sei lá, esses motores com injeção direta e tal? Como é que você vê isso a longo prazo? Ah, eu acho que se equivalem, viu, Thiago? É. Se equivalem. Antigamente a gente tinha um lubrificante muito ruim, né? Hoje, com os lubrificantes ótimos que a gente tem, né? Uhum. Os motores tendem a durar mais, cada vez mais. Na época dos Fusquinhas, dos Chevrolet antigos, os motores não duravam tanto por causa do lubrificante. E não, né? Pela característica do motor. Uma coisa compensa a outra. A potência específica dos motores antigos eram bem baixas, bem né? Baixo, né? Se a gente tivesse o lubrificante que a gente tem hoje, os motores iam durar muito mais. Com certeza. Lógico que a gente está falando de um Fusca que dura muito tempo o motor, né? Um Chevrolet Opala, dura lógico uma eternidade. Mas imagina esses motores de baixa potência específica com o lubrificante de hoje. Iam durar. É. É uma eternidade, né? Que você brincou. Mas legal, acho que valeu a experiência. E agora eu quero estruturar direitinho o projeto desse carro e seguir com os próximos passos, que eu acho que a gente está com uma base divertida. Vamos cuidar bem, fazer esse carro caminhar bem, com uma suspensão legal e mexer nessa parte do gerenciamento. E depois a gente vai evoluindo nesses detalhes, tá bom? Espero que vocês tenham curtido. Obrigado, Fernando. Valeu. Obrigado a toda a galera que acompanhou. Tchau!